imagine um lugar onde é possível viver aventuras, admirar lindas paisagens e ainda desfrutar de uma variada e irresistível culinária. Este lugar existe. Fica na região agreste do Rio Grande do Norte, onde estão localizados os municípios de Pacifica, Serra de São Bento e Monte das Gameleiras. A região serrana possui temperaturas amenas, o que torna o lugar ainda mais atraente. Com todos estes atributos, esta parte do Rio Grande do Norte já recebia a visita de turistas à procura de sossego. Um exemplo disso é este casal, que ouviu falar da pousada Pedra Grande, em Monte das Gameleiras, e resolveu se hospedar neste lugar com visão privilegiada e uma arquitetura em estilo holandês. Essa parte do RN é pouco conhecido, acho que até dos próprios potiguares. A gente veio para cá, é muito bonito, já tinha sido orientado por outras pessoas que vieram, visitaram. E a gente tem observado que a hospedagem aqui é muito bela também, as acomodações são boas, os apartamentos são bons. E por isso a gente veio para cá. Mas para tornar estas belezas ainda mais conhecidas e fomentar o turismo da região, as prefeituras dos municípios envolvidos resolveram procurar o SEBRAE, que desenvolveu um trabalho de planejamento e capacitação de mercado, criando assim o roteiro Paraísos do Agreste. A iniciativa partiu das três prefeituras dos municípios de Serra de São Bento, Pacifica e Monte das Gameleiras, que buscaram apoio junto ao SEBRAE para que nós pudéssemos fazer um trabalho de desenvolvimento do turismo aqui na região. Então, a partir de então, nós começamos a nos reunir com a classe empresarial local para definir algumas estratégias, fazer o nosso planejamento de como fazer a atuação com consultorias, com cursos aqui para melhorar o turismo na região. Então nós começamos a desenvolver consultorias turísticas, de melhoria na qualidade dos serviços e dos produtos apresentados aqui. Fizemos cursos de capacitação para condutores de grupos de turismo local. Fizemos cursos de manipulação segura de alimentos também para melhorar a questão da gastronomia. Envolvemos artesanato, gastronomia, cultura, donos de pousadas, donos de bares, restaurantes, quiosques. Agora a gente está trazendo um grupo de agências para visitar, para conhecer e quem sabe divulgar esse potencial e todo o resultado desse trabalho que tem sido bem interessante. Para o lançamento do roteiro, o SEBRAE convidou profissionais ligados ao turismo do Rio Grande do Norte para a realização de um fan tour, que teve início na noite de sexta-feira, 25 de outubro. O ponto de partida foi a capital do estado, onde mais de 20 profissionais embarcaram para uma viagem com pouco mais de 120 quilômetros, passando pela BR-226 e a RN-093. A primeira parada foi a cidade de Pacifica, onde os convidados foram recepcionados no Mirante para a realização do evento. O Mirante é um dos pontos de visitação da cidade. Daqui é possível avistar o vizinho estado da Paraíba. No Mirante também já foi possível conhecer um pouco da cultura local através do artesanato e da dança. Vários grupos locais participaram do evento. O grupo Macambirais, que existe há 12 anos, apresentou toda a sua diversidade. Entre seus estilos estão o coco de roda, o alto de boi de reis, e as danças do Araruna, típicas do Rio Grande do Norte. O grupo
Macambirais é uma ação do Instituto Cultural Macambirais, que vem realizando atividades culturais aqui no município de Pacifica há 12 anos. Eu sou um dos dançarinos que permanece até hoje, desde a fundação do grupo, e para mim é bastante gratificante valorizar a cultura popular potiguar. O grupo possui um espetáculo chamado RN de Todas as Raças, que dá ênfase às manifestações folclóricas do Rio Grande do Norte, que são elas o Boi de Reis, Coco de Roda de Chico Antônio de Pedro Velho, Dança do Araruna, Caboclinhos de Ceará-Mirim e dramas encontrados aqui no nosso estado. A gente não tinha essa questão de divulgar alguém para divulgar o nosso trabalho, é algo bem escondido. Apesar da companhia também já ter sido escolhida para representar o estado e também a região Nordeste, hoje é uma visibilidade maior, porque na área do turismo a gente sabe que cresce bastante essa questão da valorização da cultura. Os visitantes se divertiram com o espetáculo. Representantes dos municípios do roteiro Paraísos do Agreste e o diretor técnico do SEBRAE falaram sobre a contribuição que a política de incentivo ao turismo deve gerar na região. O que nós estamos trazendo para essa região é trazer a oportunidade para empreender. É a oportunidade de toda e qualquer pessoa que pretende montar um negócio, que monte seu negócio com apoio do SEBRAE, que possa ter sucesso, que possa também gerar emprego e renda aqui para essa região. O turismo de Pacifica era um sonho que a gente já tinha plantado, uma semente já nascendo e que agora vai se concretizar mais ainda, né? Após o evento, todos participaram de um jantar, onde puderam conhecer os primeiros sabores do Agreste. Delícias que você vai conhecer na próxima reportagem da série.